astronomia brasileira está pronta para dar um salto na observação dos objetos celestes. O Instituto do Milênio para a Evolução de Estrelas e Galáxias na Era dos Grandes Telescópios, instituição virtual criada pelo Ministério da Ciência e Tecnologia em 2001, investe no desenvolvimento de equipamentos de alta precisão para observação astronômica. Eles vão servir para os telescópios de última geração instalados no Chile e no Havaí, que integram os programas Gemini e SOAR. São consórcios internacionais que prevêem que os pesquisadores de cada país participante têm direito a um determinado número de noites para observar o céu, de acordo com o dinheiro investido nos projetos. Na prática, significa que os astrônomos brasileiros vão ter maior autonomia na realização de pesquisas. Envolve essencialmente todas as instituições brasileiras que têm astronomia profissional, né? Então são 21 instituições, de norte a sul, e isso é uma forma de criar um futuro melhor para a astronomia no Brasil, incluindo instrumentação, que é uma área que a gente não tinha muito desempenho, né? As ações do Instituto também envolvem a difusão dos conhecimentos obtidos por meio da astronomia. Os outros objetivos são impactar o sistema de ensino, né? E para isso nós temos uma atuação, foi a criação de um CD-ROM, que já foi distribuído para 10 mil escolas. E é um CD-ROM que você... é como um livro, né? Você vai clicando, por exemplo, Andrômeda, e você vai ler lá o que é a galáxia Andrômeda, né? Ou a constelação tal. O Instituto do Milênio para a Evolução das Estrelas e Galáxias também dá apoio a astrônomos que estão formando novos grupos de estudos no país. O apoio vai da troca de informações ao repasse de verbas para pesquisas. Yeah.